E aí galera, beleza de nada com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui jogando novamente com Sonic. Sonic, o negócio é o seguinte, mano. Quem consegue ser mais rápido? O Sonic ou o Trembala? Sim, mano, a gente vai fazer esse teste aqui bem legal. Olha aí o Sonic. O Sonic verdadeiro, né? Perninha fininha, tênis grandão, as luvas. É, cabeça grande, olho grande. Não é aquela coisa feia que fizeram lá do filme. Negócio é o seguinte. Então, nós vamos colocar um do lado do outro. Mas como assim, Dinata? Você tá no GTA aí, no GTA não tem Trembala. Tem Trembala sim. Tem Trembala sim. Certo? E super rápido. O jogo tá meio lagado, mano. Se tá nesses mods aqui, fica lagado o jogo. Antes, só pra mostrar pra vocês que o bicho aqui é rápido pra caramba. Ó, ó. Dá o ligo. Eita! Tá na frente! Caraca, moleque! Olha isso! O Sonic é brabo! Primeira pessoa, visão do Sonic. Eu sou o Sonic. Agora eu vou correr mais rápido ainda, ó, ó, ó. Uou! Será? Olha isso! Minha nossa, não tá... Está spawnando nem os carros mais, olha isso, velho. Velho, é tão rápido. É tão rápido. Que... Parou de spawnar os carros, maluco. Ó, vamos voltar lá, que a gente vai lá pra linha do trem. Aonde tá o trem bala, hein. Vamos voltar aqui. Ligeirinho, ligeirinho. Oi, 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 oi. Para de spawnar o bagulho, velho. Galera, se você não me segue nas redes sociais, me segue aí, tá tudo na descrição, beleza? Instagram, eu sou mais ativo no Instagram, apesar que eu não sou tão ativo em rede social. Mas tá aí na descrição, se você quiser me acompanhar, ver uns unboxings de tênis. De vez em quando uns stories. Bisturi. Ué, tô lento. Vai. Vamos atrás do... Caraca, onde eu joguei a caminhonete? Olha isso. Cara, dá até um bagulho, mano, assim na mente. Vamos ver onde tá aqui a linha do trem. Assim, já tá correndo bastante até, ó. Vai da frente. Caraca, o bicho é brabo. Vamos ver aqui. E tinha que virar a bolinha, né? Se virasse bolinha ia ser da hora. Mano, cadê a linha do trem? Eu tô meio perdido no jogo. Aqui, aqui, achamos a linha do trem. Ó! Oh! Você viu o trem bala passando? Não é a mesma velocidade... É, cara, apesar que eu tô achando que esse trem tá um pouco lento, mano. Vou deixar ele passar de novo aqui pra ver. Tô sentindo ele meio lento. Mas é o trem bala. Vamos lá, vamos esperar aqui pra ver se eu tô tendo essa sensação. É porque eu tô com o Sonic, ele é muito rápido. Vamos ver, galera. Caraca, rápido pra cacete, mano. O negócio é o seguinte, então, vamos lá, vamos colocar o Sonic versus aí o trem bala. Eu vou ficar posicionado aqui, ó. Vou ficar posicionado aqui, beleza? Na verdade, eu vou ficar olhando assim. Ó, vou ficar olhando assim. Cadê aquela câmera de trás? Aí. Pera aí, que esse carro vai querer me bater. Eita! Fui atropelado. Aí, a gente vai ficar olhando com essa câmera aqui. Quando ele chegar perto, a gente solta e dispara com o bicho. Eu vou tentar usar primeiramente a primeira velocidade, aquela normalzinha. Depois a segunda velocidade. Certo? Vamos esperar então. Tá vindo, hein? Ih, nessa daqui! Ih, caramba, nessa aqui não pega não, moleque. Olha lá. Meu amigo, nessa aqui não vai, velho.
Eu apertei sem querer que não era pra apertar, velho. Não era pra apertar essa daqui, ó. Que essa é a segunda velocidade, né? Mano, na normalzinha não ganha não, mano. Essa aqui, ó. Pode ver que ele não tá tão rápido assim, né? Mas já pode ver que essa saia já tá, ó. Andando no piso. Tá ligado? É mais que um carro isso aqui, velho. Bom, perdemos aí na normalzinha. Agora a gente vai pro estágio 2, hein? Estágio 2 de velocidade. Então vamos ficar aqui. Posicionado. Certo? Vamos esperar o trem passar novamente. Trem Bila. Olha lá, hein? Soltou! Vai! Viu? Caraca! Mano, demorou pra passar, você viu? Aí! Ó! Ih, caramba, entrei dentro! Sai daí! Maluco, não parece que é tão rápido assim, mas é rápido demais, mano. Ai, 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 que eu fiz! Maluco! Vencemos o trem bala, moleque! Vencemos, mano! E olha que eu não usei essa daqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui é mais braba ainda, mano. É a terceira velocidade, mano. Ó. Buga até o mapa do GTA, ó. Você tem noção. Olha isso. Até o mapa do... Ixi, deu bug ali, velho. Peraí. Até o... Tinha que virar bolinha, maluco. Olha isso. Meu, my friend. Olha isso, cara. Que sensação doida. Olha aí, tu carrega o mapa, mano. Tão rápido que não dá tempo de carregar o mapa. Bom, galera, conseguimos vencer o trem bala. Lógico, lógico. E com aquela velocidade maior, segunda, né? Essa daqui. Essa daqui, não conseguiu vencê-lo. Toma. Batendo os carros muito. Caraca, olha o jeito que ficou esse carro. Peraí. Caraca, estoura tudo as portas, velho. Ó. E joga o povo que tá dentro pra fora, ó. Ó. Esquerda. Vamos colocar outros poderes aqui. Vamos ver esse. Aqui, ó. Sonic é bruto. Eita! O que eu fiz? Eu entrei dentro do carro, do caminhão. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do videozinho aí. Jogando mais uma vez com o Sonic. Se gostou, já sabe. Uou! Que eu não gostei, compartilha. Se inscreve no canal, obrigado por assistir. Até uma próxima. Deixa eu dar um murro no busão aqui. Pau! Ih!